insulinização, a cereja do bolo do tema diabetes. A gente falou de várias classes de medicações, orais ou subcutâneas, mas agora a gente vai entender naquilo que, na verdade, repõe o que está faltando ou o que tem pouca ação dentro do corpo. Qual é o norte da insulinização? Qual é o nosso norte? Simular, da forma mais ideal possível, o comportamento da insulina endógena, como funciona o seu pâncreas. Mas agora, dentre as classes de insulina que a gente tem algumas. A gente tem as de ação ultra rápida, rápida, intermediária e longa duração. Aqui a gente está citando os representantes principais de cada uma delas. Lispro e aspartame, dentre as ultra rápidas. A insulina regular, representante da insulina rápida. A NPH, da intermediária. E a glargina e a Detemir, dentre as de longa duração. Agora lembra, tem uma divisão no que diz respeito à formulação delas, né? As preparações humanas, de insulina humana, sendo a regular NPH, e análogos moleculares da insulina, né? Umas são iguais à insulina humana, outras são análogos moleculares. A gente está dividindo aí regular NPH, as equivalentes humanas, e as que são análogos moleculares. Lispro, aspartame, Detemir, glargina, glulisina, são alguns nomes estranhos, mas você consegue segmentar. E lembra que existe venda dessas insulinas misturadas entre elas, para facilitar quando o médico quer um controle mais fino do diabetes. A gente vai entender como é que indica isso daqui a pouco. Agora tá, eu vou aplicar a insulina, mas quais são os fatores que podem interferir na ação dessa insulina? O tipo de insulina, que é o que a gente vai ver daqui a pouquinho, de acordo com a farmacodinâmica dessa insulina, de como essa insulina se comporta dentro do organismo, a tamanho do subcutâneo, quando você injeta, a capacidade de absorção daquele panículo de gordura, que a injeção é subcutânea. O sítio de aplicação é diferente de você injetar aqui no braço, de você injetar na coxa, que tem um trabalho muscular muito maior, é a vascularização muito mais importante e pode alterar a biodisponibilidade dessa medicação. E a técnica de injeção, sempre rodando o sítio de aplicação para evitar lipodistrofia, que é o estímulo dos adipócitos num lugar só pela insulina localmente aplicada, para você não ocorrer um acúmulo de depósito gorduroso onde você está aplicando, você fazer rotação de sítio, você orientar o seu paciente naquelas equipes multidisciplinares de controle de diabetes. É importante. Eu gosto dessa foto. Essa foto aqui, para as pessoas que têm mais dificuldade com ciências exatas, assim como eu, pode parecer um pouco assustador, mas é interessante. Isso aqui já consegue te limpar um monte de informação aqui. Você está vendo aqui que as insulinas de ação ultra rápida que a gente comentou, elas têm um pico de ação curto e rápido. Ela age rápido e também acaba o seu efeito. Enquanto, olha ali, a glargina, que é uma de longa duração, olha só, ela não tem pico. Ela é uma insulina de comportamento regular e basal. Ela fica em valores controlados, mas contínuos. Diferente das ultra rápidas e regulares, das insulinas de ação rápida, que são curtas, reduzem bruscamente a glicose para um controle imediato e não tem longa permanência no organismo. Vamos botar isso em número? Vamos botar isso em tabela para ficar mais claro? Olha só, ultra rápida, início em 15 minutos. 15 minutos depois da aplicação você já tem um efeito na insulina ultra rápida, com um pico de 1 a 2 horas e um tempo total de duração de 4 a 6 horas. A insulina regular começa... Vou voltar aqui para a minha tabela. A insulina regular, início de 30 minutos a 1 hora, com um pico aí dentro de 2 a 4 horas e um tempo total de 6 a 8 horas. Insulina NPH, início de 1 a 2 horas, pico de 6 a 10 horas, com um tempo total de ação de 12 horas. Está vendo que o início vai aumentando e o tempo total de insulinização também. Agora, um quadro interessante aqui. A glargina, a Detemir, as insulinas de longa duração, aí, início em 1 hora, não tem pico. Ela não faz pico de insulinização. Ela não tem aumento brusco em momento nenhum. Ela faz uma insulinização basal, valores constantes dentro do organismo. Para que eu tenho que saber isso? Eu tenho que saber medicar os dois tipos de diabetes. O diabetes tipo 1 e o diabetes tipo 2. Eu medico igual?
Não, a fisiopatologia de cada um é diferente.